Então, gente, é o seguinte, tá? Antes da gente entrar aqui no vídeo, né, mostrar pra vocês tudo que tá sendo repercutido na mídia, não só... Eu separei dois sites aqui que eu gosto muito e, ao mesmo tempo, eu vou fazer uma crítica, tá? Eu não tô querendo, prejudicar o trabalho de ninguém, beleza? É uma forma, assim, da gente se comunicar e ele sabe muito bem disso, né? Ele sabe que a proposta do meu canal é essa. Então, o que eu vou falar? Eu vou falar aqui de pessoas que eu tenho um imenso carinho, né? Eu sei que são funcionários também, eles estão trabalhando, estão correndo atrás do peixe dele, como eu, como você que me assiste, que estão correndo atrás do peixe. Mas nós estamos num momento um tanto quanto delicado, meus amigos. E quando eu falar pra vocês, vocês vão entender o que eu quero dizer, beleza? Então, quando o assunto é Honda aqui no Brasil, é bem complexo a gente pensar, principalmente na questão precificação e modelos aqui no mercado brasileiro. Nós hoje temos a carga tributária mais insana do mundo, com toda certeza, ainda mais agora, né, com essa crescente alta de impostos, com o dólar se mantendo e o real desvalorizando. Não é porque o dólar está aumentando, longe disso. Se você buscar números no mercado externo, perdão, se você buscar números no mercado externo, por exemplo, você vai constatar que o dólar, ele se manteve. Na verdade, foi o real que desvalorizou. Nós estamos passando por uma instabilidade fiscal muito grande também. Então, assim, os preços, né, já estão, assim, querendo, né, sair por baixo, meio que querendo dizer que vai vir, beleza, ó... Vocês estão entendendo o que eu quero dizer, né? Então, já estão querendo dar a entender que tudo é culpa, sim, de impostos de mercado. Lógico que tem uma parcela muito grande a respeito disso. Não estou aqui também tirando totalmente a responsabilidade. Mas a gente tem que entender que não é só isso, né? Não é só isso. E a gente vai entender tudo isso agora, beleza? Eu vou abrir aqui com vocês os sites de notícias que eu separei, tá bom? Pra gente trocar uma ideia mais profunda, tá? E aqui retrata muito bem isso do que eu tô falando pra vocês. Isso aqui é uma matéria do motociclismo, tá? Motociclismo. Mas antes, eu quero voltar pra essa matéria aqui do Motul, né? Pra não parecer uma crítica só ao Motul, né? É toda uma equipe que trabalha no Motul, o Altul, né? O Motul fala mais de moto e o Altul é só de carro, né? E aqui, ó, olha só pra vocês verem que coisa interessante, né, meus amigos? A Honda, um pouco antes de soltar o preço da Tornado 300, ela me solta uma matéria na mídia, ela escancara na mídia que ela bateu 660 mil unidades no primeiro semestre de 2024, o melhor resultado desde 2012, tá? E aqui tá falando que a fabricante cresceu mais de 19% em relação ao mesmo período do ano passado, tá? Recorde anterior foi há 12 anos, participação geral, no entanto, está abaixo de 2012, né? E aqui, por mais que eu veja que isso é uma tendência, né, principalmente na mídia aqui no Brasil, a gente pode constatar que o Motul foi o primeiro site que eu vi, depois de todas essas matérias, que deixou claro, né? O fabricante cresceu 19%. Né? Mas a participação geral, no entanto, está abaixo de 2012. Então, a gente... olha só para vocês verem como que é o modus operantes, né, da Honda aqui no Brasil, principalmente ali com sua questão de marketing, antes do preço, que ele sabia que o preço não ia ser bem aceito, ele sabia que a precificação que eles estão soltando de PPS não ia ser da forma... Aí, o que, que ele sai? Solta na mídia, canal... Vocês viram que eu não fiz vídeo? Eu não fiz vídeo. Uma que não deu tempo. E outra também, que eu, quando eu vi isso aqui, quando eu vi matérias, vídeos de canais veiculando isso, eu já fiquei... Eu falei, mano, vem coisa por aí. Vem coisa por aí, por isso que eu não fiz vídeo, por isso que eu não comentei nada. Os membros do canal, principalmente o Márcio, né, que me mandou mensagem, me mandou isso aí. Eu falei pro Márcio, Márcio, eu não vou comentar nada agora. Vou comentar nada agora, vou deixar, porque eu quero ver o que, que vai acontecer. Pum, dois dias depois... dois dias depois, no dia 10, já saiu o PPS da Tornado 300, né? Isso também não é segredo pra nós, que a Honda tem todo o modo ali de trabalhar meio que encebando, né? Ela dá aquela catada assim, meio que, né? Aquela palpada de... Aquela palpada com luva, se é que vocês me entendem, né? E aqui fala muito bem, que olha só, o primeiro semestre de 2024, 660 mil unidades emplacadas no Brasil, realmente é um número muito grande, né? E o mercado de motos, como um todo, registrou 932 mil unidades, quase 1 milhão de motos,
logo no primeiro semestre, tá? Com alta de 19% sobre o primeiro semestre do ano em anterior. Mas, mesmo eles falando do número total de emplacamentos do mercado, eles deram muita ênfase na Honda, né? Porque realmente a Honda ela tem números muito expressivos aqui no mercado brasileiro. E aqui eles falam mais, né, que participação da Honda no mercado brasileiro é de 660 mil, né? Aí vem mais o primeiro semestre de 2024, participação de 70,76% no mercado de moto no Brasil. Em 2023, nos primeiros seis meses a Honda tinha 78%, e aquela balela que vocês já sabem, né? Honda tá perdendo fatia do bolo, mas tá vendendo mais moto, né? Tá, beleza? Beleza, tá? E aqui também, né, pra não ficar por baixo, né, pra não ficar por baixo aqui, só pra gente ver como que está o emplacamento, né? A Honda, ela colocou ela aqui no site Motul, né, que eles colocaram um ranking, né? E olha só pra vocês verem que interessante, A Honda tem 660 mil unidades emplacadas. Vou mostrar uma coisa aqui pra vocês agora. Ó, essa mesma foto que o Motul disponibilizou no site dele, comparando o primeiro semestre de 2012 com o primeiro semestre de 2024. Reparem bem como que o foco tá só numa montadora na mídia. Reparem bem, meus amigos. Isso aqui não é à toa, tá? Se a gente pegar em 2012, a Honda já produzia 674 mil unidades, certo? E a Honda aqui no primeiro semestre de 2024 ainda produz 660 mil unidades, né? Eles colocaram ênfase no mês passado, mas se a gente pegar desde 2012, a Honda, ela não aumentou a produção. Não aumentou a produção. Muito pelo contrário, ela manteve. Olha as outras empresas, tá? 163 mil, a Yamaha. Um aumento de mais de 70 mil unidades no primeiro semestre, beleza? A Suzuki nem no ranking tá mais, é uma judiação, uma pena. Tá bom? Agora a Shine Ray, ó, saiu da sexta colocação, placando 7.500. para a terceira no primeiro semestre, com 30 mil unidades, tá? Isso aqui tudo foi uma forma de meio que massagear para venda, mas meio que tirar o foco, ó. A Honda, ela falando só, é basicamente isso que a Honda fez, porque ela chegou e fez isso. Lançou a Tonar 300 por 27.690. A Honda, basicamente, ela fez assim, ó. Nós mandamos no mercado, entendeu? O mercado é nosso, basicamente, né? O mercado é nosso. E vai sair o preço da Saara 2G depois, e sai isso aqui, ó, R$27.690. E eles ainda falam, né, que eu já vi isso, lá no Festival Interlagos, num vídeo breve, eles falando que é uma rival da Yamaha Lander 250. Cara, por esse PPS, eles enterraram até a Saara, bicho. Eles enterraram até a Saara agora, porque vai ser uma moto. Que, lógico, né, vai ter ali sua proposta, que vamos abrir aqui a... Ó, Tornado 300, certo? Vamos abrir aqui numa nova aba e vamos abrir a Saara 300, beleza? A Tornado 300 tá aqui, ó, tá vendo? Potência para suas aventuras, que não sei o quê, e aí vai, né? Potência, ó, 360 graus, você vê, cara, que não tem as carenagens. Olha esse puxador, meus amigos, olha esse puxador. Você entendeu? O puxador, meu Deus, assim, Cara, com uma única opção de cor, as fotos, né, já coloca aquela foto. Olha o painel, parça. Olha o painel. Aonde que nessa moto vale 27... Aonde que tem R$27.690 nessa moto? Não tem. Só que aí, ela solta um tempo antes e falou, ó, quem manda no mercado é nós, viu? Aqui, ó. Ó, manda 26, 60 mil. Isso aqui é escarrar na nossa cara. Isso aqui é escarrar na nossa cara, vocês estão entendendo? E aí, por isso que eu não faço vídeo falando Honda é Honda, Honda é Honda, ponto final. Ou Honda, Honda até debaixo d'água. Eu não faço, cara. Eu não faço porque eu não acredito nisso. Eu sou um canal de notícias, mas ao mesmo tempo eu sou um canal de opinião. Eu não vou falar uma coisa, sendo que a empresa me manda, a empresa... Cada um tem um modo de operar. Eu falo que eu não faço. Eu não faço, entendeu? Marlon, eu não faço. Porque eu não acredito nisso. Do mesmo jeito que o mercado de carros... O automobilismo aqui no Brasil caiu, aquele monopólio da Volkswagen. Aqui no mercado de motos pode cair o monopólio da Honda. Pode demorar mais. Beleza? Mas eu não acredito, cara. E aí, eles vêm e me lançam essa... Olha esse painel. Vamos abrir aqui essa área. Vamos abrir essa área aqui. Vamos pegar uma foto aqui do painel da Saara, se é que tem. Acho que não tem, né? Porque, enfim. Vamos ver se a gente acha o painelzinho da Saara, que é o mesmo... da
CB300, ó, não vai ter. Eu acho que não vai ter. Não vai ter a foto do painel, cara. Infelizmente. Ó, acessórios. Não tem. Só que aqui é que tá. A XR Tornado 300 descarregou e defecou também. Ainda jogou a terceira. Essa moto não vale mais. Cara, essa moto, eu tinha uma tênue esperança que ela chegaria pelo menos ali, né? Pelo menos o valor da Lander. Só que agora, o que, que eles estão tentando fazer? Mano, é 12 opções de compra da mesma categoria, com o mesmo preço. Qual que é a lógica? Ah, vai ter público pra tal. Ah, eles estão querendo pegar o público daqui, público dali. Cara, isso aqui é inflar o mercado. Eles têm margem pra isso. Eles têm. Isso aqui, cara, é inacreditável. Aí a galera fala, ah, mudou muita coisa da Saara. Mudou muita coisa. Olha aqui pra vocês verem o tipo de matéria, né? Nada contra, mais uma vez, isso aqui é uma crítica, beleza? Eu tô falando a respeito da minha opinião como leitor desse site também, que eu consumo, eu consumo muito conteúdo do motociclismo, já trouxe vídeos aqui pra vocês, mas isso aqui pra mim, cara, isso aqui foi um pouco assim, complicado, né? Porque olha isso daqui. A Honda XR Tornado L Tornado, né? A XR 300L Tornado não é uma XRE Saara com bico. Já, enfim, tá? Misturando elementos da CRF 250F e XRE 300 Saara. Que elementos da Saara que misturou aqui? Né? A XR 300L Tornado chega para ser mais uma opção. Tá vendo como que eles... Ó, com mistura dessa moto com essa moto, saiu essa moto, pá, e vai lá, né? Pode ser mais uma opção no line-up da Honda. Segundo a marca, uma de suas premissas é colocar os clientes de volta ao caminho das aventuras. Vamos lá. Nesse sentido, a Tornado estreia para ampliar a oferta dos modelos com proposta on-off disponíveis no Brasil, agregando novas tecnologias a um modelo que resgata mais um nome do passado da Honda, preservando sua famosa robustez. Ó, robustez, hein, meus amigos? Que é isso, hein? A ciclística da Tornado 300, né? 300L, né? XR 300L Tornado. Assim como a XR 300 Saara, a 300R Tornado também utiliza chassi derivado da CRF. Ó, presta bem atenção nisso aqui, gente. Presta bem atenção. Ciclística, beleza? Assim como a Saara, a XR 300 Tornado também utiliza o chassi derivado da CRF 250F em estrutura tubular de aço com suspensões de longo curso. Ou seja, característica que favorece o uso off-road. Olha isso. As suspensões usam garfos telescópicos na dianteira com 245mm de curso, enquanto na traseira é um ProLink, certo? Com 227mm e 7 níveis de regulagem. Chama atenção a sanfona. Olha o que chama atenção. Olha o que chama atenção na moto, velho. Eu falo. Olha o que chama a atenção. As sanfonas na bengala. É o que chama atenção do consumidor. Tá vendo aí, gente? Cara, isso aqui é revoltante, bicho. Chama atenção as sanfonas protetoras de pó. Mais uma característica que remete ao uso fora do... Então eu vou pôr a sanfona numa fan e vou andar na estrada. Bom, característica. Pô, cara, isso aqui é abusada inteligência, cara. Os aros da nova Tornado são fornecidos pela japonesa D&D e já estão preparados para usar pneu com trava de aro. Travas de aro. Com volume mais acima, os médios 21 polegadas na frente e 18 atrás. Seus pneus são os médios L Caro Street, nas medidas 90, 90, 120, 80, respectivamente. Já os freios usam disco nas duas rodas, com 256mm na dianteira e 220 na traseira, com ABS de canal duplo. Mas não é desligável. Cadê o favorecimento pro off-road? Hã? Cadê o favorecimento do off-road? Beleza? E não tem o pisca-alerta, foi retirado. É, exatamente, né? Então vamos lá, o motor. Olha só o motor. Olha o motor. Presta atenção. A nova Honda Tornado é movida por um motor monocilíndrico de 293. É o meu motor da CB300. Não é nem o mesmo motor da Saara, meus amigos. Olha só. O mesmo que equipa a XRE 300 Saara e a CB300 Twister. Mentira! Da Saara chega a 25,2 cavalos no etanol. É o mesmo motor, a mesma carcaça, mas a configuração é diferente. Estão entendendo?
Então aqui, ó, olha só, com gasolina ele entrega 24,3, 2,70 quilos de torque, de potência e torque, números que sobem para 24,8 no etanol, com, sei lá, 2,74 quilos de torque a mais. Aí ela tem embreagem assistida deslizante, tá? Mas para oferecer um melhor desempenho na utilização off-road, a Tornos usa coroa pinhão 1439. Presta atenção, olha a diferença. 1439, enquanto a Saara usa 1440. 1440. E aqui ele fala mais em termos visuais. Em termos visuais, a Tornado segue o estilo de uma trail raiz. Né? Com paralamas altos, sanfonas nas suspensões dianteiras e assento reto posicionado a 890mm do solo. A iluminação, por sua vez, é toda em LED. O farol tem o mesmo formato da Saara 300, mesmo formato. Tá, porém com a máscara negra, já a lanterna é exclusiva para o modelo. Ou seja, todos os plásticos que estão nessa moto, se a gente pegar a Saara pelo menos, gente, ela tem um acabamento que você olha assim, perto da Tornado, ela tem um acabamento melhor, né? A gente critica, mas vamos ser coerente aqui, por gentileza, né? Olha isso aqui, olha os plásticos, você vê que é melhor, olha a diferença, gente. Para. Vamos subir aqui. Vamos ver se tem uma visão 360 graus aqui. Olha aqui. Olha a Tornado. A Tornado não. Olha a Saara. Olha a lanterna. Olha a Tornado. A lanterna. Cara, economizaram demais no plástico dessas motos, cara. Não é possível que não reflete no preço. Não pode ser, cara. Aí eles falam assim, não. Aqui acaba aquela falácia de falar que os plásticos, né? Retrovisor. É o retrovisor de Titã. O varal do tamanho de uma... Sei lá, né, velho? Porra! Pra que antena corta-pipa, né? Amarra uma gilete aqui, tá certo, mano. Só que, tipo assim, você vê, ó. Beleza, pega esse ângulo aqui de lado. Ó, pega esse ângulo de lado. Certo? O que que muda da Saara em relação a Tornado? Bam! Primeiramente. O que que muda aqui? Plástico da rabeta. Primeiramente, também mudou. Tanque, carenagem do tanque, também mudou. Ó, também mudou. Vamos pegar a versão Rally, que é o que o preço bate. Banco da Tornado. Então, sabe o que eles estão falando? Que a Saara é mais pra viajar, voltado a conforto. Tentando meio que fazer aquele malabarismo mental pra tentar, sabe, justificar o preço. Meu Deus, velho. Meu Deus. Cara, depois desse lançamento da Honda, eu não espero mais nada, sinceramente. Eu nem tô animado com os próximos lançamentos. Vocês vão ver a Titan. Tiraram a tomada USB também? Tiraram a tomada... Ó, já tiraram a tomada USB que eu não vi mesmo, né? Ah, é pra usar na roça. Pô. Quer usar na roça, vai andar de cavalo, meu velho. Entendeu? Dá gosto de ver o mato descendo pra lá, é. Só que aí, velho, olha esse plástico. Mano, olha esse plástico, cara. Você vê que isso aqui... Mano, eu faço isso aqui com cartolina. Tá ligado? Aí trouxeram uma moto, pá, não sei o que, na pegada da Tornado, pei. Mano, eu mostrei, eu trabalho, onde eu trabalho, eu convivo com muito motociclista. E foi um cara hoje eu tô de folga, né? Acho que foi anteontem. Ele foi lá, onde eu trabalho, com uma Tornado, meus amigos. E eu mostrei a foto da Tornado 300 pra ele. Ele disse que não troca a Tornado dele pela Tornado 300. Ah, e beleza, mano, vai não sei o que, vai roubar mercado, que vai roubar, cara? A Saara não tá dando conta nem de passar a Lander, mas isso aqui é discussão pra outro vídeo, tá? Então aqui, ó, o que eu acho pra vocês, do fundo do coração, na moral, velho, na moral mesmo, assim, já ficou escancarado pra gente, né? Não tem piscaleta também, 38k sacanagem, pois é, cara, tem cara de brócia 300, é verdade. Nem os plásticos da Tornado 2008 é desse jeito. Cara, essa moto que se ela tivesse um valor final, de 25 mil, 26 mil, tava de bom tamanho. Mas, gente, não adianta. A Honda fez isso aqui, ó, não é à toa, tá ligado? Por isso que eu não fiz vídeo. Eu já sabia que ia ter o preço da Tornado, gente, ó. Só usar um pouco de cerebelo. Já sabia que ia ter, entendeu? Eu não faço vídeo falando Honda, Honda, ponto final, não, meu amigo. Tá louco? De jeito nenhum. É complicado, tá? Então é isso, gente. Esse foi o vídeo. Comenta aí o que vocês acham de tudo que foi dito aqui. Mas, assim, esse papo vai render muito ainda, tá? Esse papo vai render demais.
Beleza? Tamo junto. Comenta aí o que, que vocês acham. Mas é complicado. Complicado demais. E, mano, difícil, viu? Difícil mesmo.